Olha a fogueira, pessoal. Hoje só tá rolando batata doce aqui, ó. Tá vendo? Esses papel alumínio. Tudo batata doce. Que fogueira linda. Tá no meio do mato. Vai ter sal lá no mato? Aí o Bruno aí. O que você tá comendo aí, Bruno? Milho queimado. Milho queimado. Ainda bem que foi verdade. Papai, dá lanterna. Dá leite sem cair hoje. De novo, olha aqui pra mim. Quantos anos você tem? Quando eu falo no vídeo, não grava. Quando eu não falo, ele fala que eu não falo nada. Vai fazer 5 esse mês? Hoje é 31 de maio de 2020. Eu tenho 4 anos agora. Falta amanhã? 19 dias passaram a fazer 5 anos. Tá aí o Felipe, que adora um celular. Boa. Cadê o... Tá sol quente, Felipe? Nossa, para, queimou meu zóio. Ô, Sara. Sara. Olha lá. A Sara é mais humilde, ó. Felipe fica aí com o bonezão aí, ó. Não dá nem pra ver o rosto do homem, do sujeito. E tá achando que tá sol quente. Né, Sara? Papai! Oi. Vem aqui com o papito. Você gosta de fogueira? Gosto. Hum? Papai, me dá lanterna. Você quer lanterna? Aham. O que você mais gosta na fogueira? É assar batata doce ou milho? Eu gosto de ficar só na só na fogueira comendo picoca. Ah, picoca. Agora nós vamos contar a história, né? Quem que vai contar a história primeiro? Eu! Conta uma história pra nós, Matheus. Não, é minha vez! Então vai, começa. É que você me dá lanterna. Tá bom.